Vamos fazer, Bolinha, agora. Né, filho? Aqui eu cheguei primeiro. Eu entrei por trás. Entrei por trás. Ali eu vou entrar por trás porque eu não vou pular muro. Isso foi em 2009. Quando me passaram isso aqui para me invadir, eu morava embaixo da ponte. E era para me vir sozinha. Eu com pena. A Luana, na época, estava embaixo da ponte comigo. Eu falei, poxa, eu não vou ir embora e deixar a irmã aqui, vou levar ela. Vem. Aí depois veio Gilmar, Josi. Aqui moram 12 pessoas, cada um no seu território. Foi? Tá entupido. Tá entupido? Hein, Mel? Tá. Eles abandonam. Eles vêm e largam o bicho pela mata. Quando eles não largam solto, eles largam amarrado. Aí a gente pega eles, porque se deixar lá, carro passa por cima, cobra morde, e assim vão abandonando. Eu já cheguei à fase C40. E fora os outros que ainda estão ainda por aí, que eu ainda não trouxe. Como? Come, filha. Come, piscina. Vai comer, filha. Vai. Aqui. Vem, filha. Come. Filha. Na lela. Na lela. Olha lá, mamãe, filha. Todo mundo, né? Né? Gorda. Vem, Sirra. Vem. Vem, mamãe, filha, vem. Vem, gorda, pro sol. Tá frio aí. Achar alguma coisa lá em cima hoje? Acha. Lá pro shopping abriu. Shopping tá aberto, hoje tem muita mercadoria boa. É a gorda. Hã? Ali costuma ter louça. É, mas pelo visto tá fraco. Bolinha! Hoje. Tá saboreando aí, né? Ai, que meu Deus. Eu devia ter achado o almoço já. Bora! Ah, me bola! Não, para! Pega ali, pega ali, peça! Bora! Boa
Edmar. Já, separou? Tá. Eu vou levar. A tia vai botar aqui. Bota aqui, ó. Mãe! Não, bota tudo. Bota tudo aqui dentro. Tem que pegar o galo, coroa. Vamos pegar a galinha aí. Olha o galo aí. Sai, sai, sim. Vou pegar o galo. Cadê a Xirra? Xirra! Vamos! Olá. Pega a bolinha! Pega! Pega aí! Pega! Pega aí, Josi! Isso é um galo! Eu vivo assim, de garimpo, faço feira, entendeu? E vou tirando meu sustento dali, não faço mais programa, entendeu? E vou tirar meu sustento dali. Eu me senti muito sozinho aqui. A minha mãe, diz ela que é minha mãe, mas dia do meu aniversário ela nem sequer liga pra saber se eu tô bem, se eu não tô. Então, pra mim é a mesma coisa de não ter familiar nenhum. Não conto com eles pra nada. É, amiguinha. É mesmo, Carol. Sabia que você é a irmã que eu não tenho? Sabia? Te falei aquele dia, né? Uhum. E é mesmo. Beija ela, bolinha. Ui, eu não, ela aí, ó. Ela. Beija ela, bolinha. Vamos subir? Vão. Dá a mão, bolinha. Aqui. Bolinha, dá pra ter aqui. Vem cá. Bolinha, aqui. Dá o pé aqui. Patinha da pata. Isso. Então bora. Vamos mais. Ai, minha bunda. Tá doendo. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair. Dá, dá a folhinha. Dá folha, filha, dá folha. É, pequena. Tava dormindo? Fui lá que tava dormindo. Quem, ó? Vem, filho. É, menino. Eu acho que é um amor bem honesto, sabe? Sincero, que eles têm com a gente. Viu, bolinha? Onde eu vou, ele vai atrás. Se eu brigar, ele se mete no meio pra morder quem que eu tô batendo. O namorado dela, da época, assumiu a paternidade do menino, que se chama Guilherme.
Anos mais tarde, Sara vê Cristiano Araújo na televisão, assim que ele estourou, né, que ele estava em todos os programas. Aí ela viu e lembrou, olha, esse cão... Eu tô querendo ajeitar a documentação daqui. Quando eu resolver, eu vou tentar transformar isso aqui em um espaço para cuidar dos bichos. Não só cachorro, como gato, como cobras, que nós e os demais já pegamos lá em cima, de boia. Entendeu? Machucada, a gente cuidamos dela aqui. Depois que ela tava boa, a gente soltamos ela na mata. Porque eles são daqui. A gente não dispensa eles daqui porque aqui é lugar deles. Acho que ele gosta mais de maçã, que só ficou goiaba, tá vendo? Vai, ô Ed. Vai botar essa bolsa lá em cima. Carne mal passada, não. Lavar o pé, hein? É horrível carne mal passada. Aqui, vem buscar, vem. Vem, sem brigar. Eu não posso ter filho que eu não tenho útero. Às vezes eu brinco, não, outro dia tem um filho, né? Bom, vamos fazer bastante amor pra poder conseguir, né? Sei lá, de repente, tem tanta coisa que tu vê na imprensa, né? Ah, a bicha fez isso daqui. Ah, então vamos fazer bastante amor que isso acontecer de eu ficar grávida. Eu sei a primeira travesti a dar à luz. Mas eu não posso. Aí eu vou fico com eles. É, a vida é isso, a vida é... Tu se diverte, tu chora, daqui a pouco tá rindo de novo. E assim vai indo. Que a minha vida é um desafio. Querendo ou não, eu me acho a pessoa forte. Você já imaginou você sem ter ninguém pra conversar, sem uma amizade mesmo, sincera? E eles não. Eles, tu chama eles, brinca contigo. Companhia. A minha vida é cuidar deles.